E aí, galera, estamos de volta com vocês, galera. Já estamos no Chapadão do Ipiranga aqui. Aí, ó, aqui é o Chapadão aqui. E nós vamos descendo aqui no rumo ali do Ipiranga. Já já nós estamos chegando lá, galera. No Ipiranga, mas nós vamos para Barra do Corda. De lá do Ipiranga nós vamos tirar para a direita ali, descer para o São José do Mearim. Quero mandar um alô pro meu amigo Passarinho da Michelin, ali em Brasília DF, toda a sua família lá, os meninos dele lá, tudo, irmão dele que tá lá também. Eu quero mandar um alô pra ele aí. Um alôzão aí, um abraço aí pra vocês aí, meu amigo. Também o Ivan Mário lá em Brasília também. É o Romário. Mandar um alôzão pra ele. Tem um pessoal lá também do. Parece que é Cidade Ocidental, lá do entorno de Brasília, lá que curte os canal do, os vídeos do canal também, galera. Mandar um alôzão pra vocês aí também, viu? Enfim, todo esse pessoal aí que curte o canal aí. Bora deixar o like aí, galera. Quem não for inscrito aí, se inscrever, vamos compartilhar os vídeos aí, que é pro canal crescer, viu? A gente tem um vasto conteúdo aí pra galera aí. Galera que se liga aí no canal e vem uma boiada aqui, galera. Ei! Vamos sair do meio aqui pro gado passar. Pois é, galera, aqui nós estamos na Chapada do Ipiranga. Bem bacana aqui, viu? Tudo é, hoje em dia o que dá dinheiro é esses bichos aí que vocês estão vendo passar aí, ó. Isso aí dá dinheiro. E aí, garoto? Hoje o que dá dinheiro é pecuária. Hoje o que funciona aqui no Brasil é pecuária. Pecuária, soja, milho, essas coisas. É o agronegócio. O agronegócio é a pecuária, é o que dá dinheiro hoje. Olha como fica os poção d'água aqui na chapada aqui, galera. Os poção d'água aqui. Ó, um trecho desse bem aqui. Às vezes o cara vem numa motocross aqui, pneu cross, aí quer fazer essas curvinhas correndo, é queda, segura. O pneu não segura porque o chão é muito duro embaixo. Ele corre liso no chão. Agora onde o barro é mole, não. Onde o barro é mole, pode fazer curva deitado que ele segura. Mas aqui onde esse chão é firme desse jeito aqui, nem adianta o cara vir correndo numa motocross que ele cai na hora. Nós estamos quase chegando aqui no Ipiranga. Acho que aqui é o muro do cemitério aqui do Ipiranga. É aqui mesmo o muro.
Muro do cemitério. E o Ipiranga é bem aqui na frente, galera. Aqui embaixo, aqui. Daqui a pouquinho nós estamos chegando aqui. Pois é, galera, eu vou desligar um pouquinho aqui. Já já eu volto com vocês aí, viu? O Rio Mearim é lá no baixão, lá, ó, lá embaixo. Valeu aí, galera.